Nossa, ele veio por aqui e voltou, mano. Demogorgon indecisões. Ah, ele tá usando a. Mano, eu uso o Demogorgon desse mesmo jeito que ele tá usando, velho. Nossa, ele deu double back, não tinha visto. Enduring. Ah, Enduring com o Spirit Fury, fudeu. Ô, oh, Celso. Vai rushar tudo, né, mano? Demogorgon com caminhão. Quando eu jogo com essa build aí, eu só dou meu W, foda. Nem tento dar mind game. Poxa, ele não caiu no buraco? Ele vai rushar M1, tenho certeza. Não? Ué, você tá de fora e não rushou M1? Será que não é? Ah, ele dá double back, velho. Nossa, gosto de palete. Eu não dropei aquela palha porque eu achei que a Bia ia me tankar, mano. Mas eu acho que eu chego em outra. Cheguei. Reportado.
Dá bambuza aí, mano. Não vai dar bambuza no, na God Window não, velho. Ah, ele não consegue pular. Tá difícil aí, cara. Quer um tutorial, mano? Espaço? Cara doido, velho. Nice. Agora eu guardo o DH. Ah não, mano, não é possível, velho. Ele me viu passando e não vem mim. Eu chego naquela pallet? Oxe, ele deu uma voltona, mano. Agora eu chego. Só dropar cheque, mano, por isso. Ah! Caralho, ele tá muito focado, velho. Será que ele vai me divar, mano? Eu não posso só correr, não. Puta, ele me achou, mano. Fudeu. Steve, o que você tá fazendo? Caralho, nice! Esse Steve fez a boa, mano. Caralho, mano. Não consigo respirar, velho.